Sinal amarelo. CAV empata em casa e cai para a sexta posição da Série A3 do Campeonato Paulista. Casos de dengue preocupam a população. Em 40 dias, mais de 60 pessoas tiveram a doença. E ainda hoje, Unifev oferece gratuitamente cursos à distância. Tudo isso e muito mais agora no TVU Jornal. Boa tarde. E nós começamos o jornal de hoje falando sobre mais uma atuação do CAV. O time entrou em campo ontem contra o Santa Cruzense de Santa Cruz do Rio Pardo e mais uma vez não marcou os 3 pontos na tabela. O mascote do Votuporanguense esteve presente para animar a torcida. Os torcedores do CAV também compareceram em peso. Até os pequenos foram ao Plínio Marim para apoiar o time. A partida começou com o Votuporanguense na vice-liderança do campeonato. Depois de perder no domingo, precisava de uma vitória para ocupar a liderança. Mas não foi fácil. CAV pressionou e foi pressionado. As tentativas de gols foram várias, como essa nos primeiros minutos. E essa? Foram muitas as faltas. Nesta, que foi a favor do Votuporanguense, o gol quase saiu. Teve cartões amarelos para as duas equipes. No final do primeiro tempo, o juiz saiu vaiado. A torcida não aprovou o trabalho dele na partida. O juiz também andou dando uma pisadinha de bola aí, mas no segundo tempo a gente tem um time para ganhar, se Deus quiser. O juiz está roubando um pouco, parece, né? Eu não entendo muito de jogo, mas estou achando que sim. A atuação da equipe foi aprovada pelos torcedores. Estou achando que está jogando muito bem. É a primeira vez que eu venho, tô achando que tá maravilhoso, tá bom demais. Agora vamos esperar mais um golzinho aí, né, pra alegrar mais ainda. O time do Votuporanguense tá jogando bem, mas tá faltando fazer o gol, né? O time tá melhor que no domingo passado. O segundo tempo começou no 0-0. CAV bem que tentou várias vezes mudar o placar. O Santa Cruzense, que tinha empatado em casa, também precisava da vitória. As tentativas existiram, como nesse lance curioso. Mesmo com as alterações das equipes, o placar continuou no 0-0. Mesmo com várias tentativas, o CAV não conseguiu a vitória que desejava. Com empate, o time que começou na vice-liderança terminou a partida em sexto colocado na tabela. Para o técnico do CAV, a torcida ainda pode acreditar na equipe. Eu tenho certeza, o torcedor tem um pouquinho mais de paciência, sei que é complicado, mas a bola vai entrar e a gente vai dar a volta por cima. Para a equipe do Santa Cruzense, o empate teve um gostinho de vitória. Mas mesmo assim, a equipe precisa de muito mais para garantir as chances no campeonato. Então eu acho que foi um bom resultado, nós voltamos para casa contentes e agora nós temos um novo compromisso fora de casa. E no próximo sábado é a vez de enfrentar o Sertãozinho na casa do adversário. O jogo será às 7 horas da noite e a torcida de Votuporanga espera que a equipe traga uma vitória para casa. Boa sorte! Uma advogada de 26 anos ficou ferida, mas sem gravidade, após sofrer um acidente ontem na rodovia Teotônio Vilela, entre Araçatuba e Birigui. Segundo informações, a moça perdeu o controle de direção do veículo e caiu em um barranco. Uma plantação de verduras foi totalmente destruída por uma forte chuva de granizo na noite de ontem em Ipiguá. A estrutura de proteção da horta não resistiu. Segundo o dono do local, esta é a segunda vez que a plantação é castigada pelo clima num período de 4 meses. Um rapaz foi detido pela polícia militar após cair da garupa de uma motocicleta que havia sido furtada e que estava sendo acompanhada por uma viatura da polícia. A perseguição ocorreu no centro de Araçatuba no final da noite de ontem. O condutor conseguiu se equilibrar e fugiu em alta velocidade. E a Unifev oferece gratuitamente 12 novos cursos em diferentes áreas de conhecimento à comunidade via Sistema Educação à Distância. As opções, que variam desde o estudo de línguas estrangeiras à gestão de equipes e leitura e redação, são disponibilizadas via internet. A Unifev, por meio do seu Sistema de Educação à Distância, o EAD, oferece de graça o curso Empregabilidade e Marketing Pessoal.
O objetivo da atividade é proporcionar conhecimentos sobre os princípios do marketing pessoal e orientações sobre a adequação do profissional, conforme as novas necessidades e dinâmica do mercado de trabalho. O curso de empregabilidade e marketing pessoal, ele tem como objetivo ampliar a empregabilidade, oferecendo para aqueles que vão ingressar no mercado de trabalho uma noção do que as empresas procuram. O curso será realizado no período de 3 semanas, com carga horária total de 36 horas. As aulas podem ser acessadas independentemente do local onde o aluno estiver, desde que ele possua acesso à internet. A pessoa pode fazer a hora que ela quiser, o momento que ela quiser, de casa, mas dentro da primeira semana tem que postar aquelas atividades relacionadas à aula 1. E assim com todas as outras aulas. Os alunos aprovados receberão um certificado pela conclusão do curso de extensão. O documento conta pontos em concursos e processos seletivos. As inscrições estão disponíveis pelo site unifevonline.com.br. Mais informações podem ser obtidas pelo telefone 3405-9999 no ramal 902. E como nós mostramos esta semana, está sendo construído na cidade universitária uma casa por meio de um projeto de engenharia sustentável. O projeto tem apoio do CNPq e da Vale e estimula os graduandos de engenharia a continuarem a formação e estudantes de ensino médio a conhecerem um pouco mais sobre essas profissões. A tarde foi de visita para este grupo de alunos da Escola Estadual Eni Tereza Longo Fracaro. Os estudantes fazem parte do projeto Engenharia Sustentável, que prevê a construção desta casa por meio de apoio do CNPq, Conselho Nacional de Desenvolvimento Científico e Tecnológico, e da Vale. Para eles, essa é a oportunidade de conhecerem um pouco mais sobre a engenharia. Ah, eu estou adorando muito o projeto. A gente estudou sobre todas as engenharias, sobre a arquitetura também que ela faz. E foi muito legal, assim, acompanhar a construção e ver como que é por perto, né? Como que é tudo, como que tudo se constrói. O grupo está acompanhando todas as fases da construção do protótipo. Os alunos estão envolvidos desde o início. Eles participaram, por exemplo, da reunião com a coordenadora e alunos do curso de Arquitetura e Urbanismo da Unifev. Desta vez, conversaram com o coordenador do curso de Engenharia Civil. Esse é um dos objetivos do projeto, que também busca incentivar os estudantes do curso de engenharia de todo o país a concluírem os estudos. O objetivo do projeto é motivar aquele aluno que está saindo do ensino médio a fazer engenharia. E também para aqueles que já estão no curso de engenharia que permaneçam. Nós temos um problema muito sério no Brasil, que é a evasão dos cursos de engenharia. O percentual de evasão é muito alto. Então, já são poucos os que procuram o curso. E ainda, com um elevado percentual de evasão, o Brasil está ficando cada vez mais com uma escassez de engenheiro. Para Mariana, que em breve vai estar na faculdade, a participação no projeto tem contribuído na escolha de qual curso irá fazer. Antes eu já pensava em fazer engenharia civil e após o projeto eu tive mais certeza que é isso que eu quero mesmo, que é isso que me dou bem. E você vai ver no próximo bloco, casos positivos de dengue preocupam a população de Votuporanga. Nós voltamos já. E mais uma vez pode chover durante a tarde em Votuporanga. Confira na previsão do tempo. A quinta-feira segue com tempo abafado e sol forte. Pode chover durante a tarde e a noite. As temperaturas variam entre 21 e 36 graus. Neste momento, Votuporanga registra 30 graus. E o ano mal começou e a dengue já preocupa a população de Votuporanga. Em pouco mais de 40 dias, a cidade já registrou mais de 60 casos positivos da doença. O número é superior ao total de 2012. Segundo a Secretaria Municipal de Saúde, apesar do período de pouca chuva, a população precisa ficar atenta com alguns fatores para evitar que o mosquito transmissor da doença se prolifere. Os agentes da Vigilância Ambiental estão nas ruas fazendo visitas de casa em casa, no combate à dengue. A doença começa a causar preocupação neste início de ano, apesar do período de pouca chuva. Em mais de 40 dias no ano, Votuporanga registrou 65 casos positivos da doença e 192 notificações. O número preocupa, já que no ano passado foram 1.454 casos positivos da doença.
As pessoas estão deixando muito criadouro com água parada. Os nossos agentes estão intensificando os trabalhos, eles estão passando, estão orientando, mas a gente tem encontrado assim, bastante focos de larva nos locais. E é a nossa grande preocupação, visto que está aumentando os números de dengue e os números de notificações. Segundo a Vigilância Ambiental, não há uma região da cidade com maior incidência de casos positivos. O alerta é geral e as equipes seguem trabalhando pela cidade. Nós estamos fazendo as pulverizações em casos positivos, continuamos com a remoção dos criadouros nos casos suspeitos de dengue, estamos intensificando com orientações, pedindo à população assim, que sintam sintoma de dengue para estar procurando um pronto atendimento no mini hospital ou na Santa Casa ou Casa de Saúde, que a professora queira ir, e dar um endereço correto para facilitar o nosso trabalho. Então, reforçando, é importante que cada morador faça a sua parte, eliminando locais que possam deixar água parada, como pneus e garrafas PETs. Para denunciar locais com recipientes que sirvam de criação para o mosquito transmissor da dengue, o telefone é o 0800-770-9786. Confira agora as vagas de emprego para Votuporanga e região. A Fundação Educacional de Votuporanga contrata analista de sistema para atuar no setor de tecnologia da informação. Os interessados devem fazer a inscrição para o processo seletivo pelo unifev.edu.br até 21 de fevereiro. A Santa Casa de Votuporanga contrata recepcionista e auxiliar administrativo. Os currículos devem ser encaminhados para recrutamento@santacasavotuporanga.com.br. O AME de Jales está com inscrições abertas para o processo seletivo que vai contratar estagiários de graduação em enfermagem. A carga horária é de 6 horas, de segunda a sexta-feira. Os interessados devem enviar o currículo para o e-mail rhame.jls@santacasavotuporanga.com.br. Em Catanduva, há oportunidades para servente de pedreiro, assistente de vendas e auxiliar de manutenção predial. Os interessados devem procurar o posto de atendimento ao trabalhador, que fica na Rua Belém, no número 450, no centro. E foi promovida ontem de manhã uma reunião com dezenas de municípios para ajustar os detalhes para a realização da 18ª edição dos Jogos Regionais do Idoso, JORI. O evento vai acontecer em maio. Presidentes de fundos sociais de solidariedade e representantes de dezenas de municípios da região estiveram na manhã desta quarta-feira no Centro de Convenções Jornalista Nelson Camargo. Na reunião foram entregues documentos e estabelecidas as diretrizes da competição, que acontece de 7 a 11 de maio em Votuporanga. O evento contou com a participação de organizadores que esclareceram as regras dos jogos em cada categoria. A previsão é de que participem aproximadamente 2.200 atletas de 92 municípios da região. A presidente do Fundo Social de Solidariedade, Juliana Marão, foi quem recepcionou os visitantes. Nós já estamos fazendo reuniões diariamente, discutindo os pontos das praças esportivas que precisam ser adequadas para o evento. A parte de alojamento, tudo que é necessário está certo para que no dia do evento tudo ocorra da melhor forma possível. Será a quarta vez na história que Votuporanga sedia os Jogos Regionais do Idoso e uma grande equipe está empenhada na realização do evento. Ainda segundo a presidente do Fundo Social, a equipe tem experiência na organização de eventos como o JORI. Esse será o nosso quarto JORI na nossa cidade. É uma responsabilidade grande, mas assim, cada vez mais vai ficando mais fácil poder recebê-los pela experiência que a gente vai tendo junto com os outros que nós já fizemos. No ano passado, a equipe que representou Votuporanga ficou em quarto lugar na competição. E uma parceria entre a Prefeitura de Votuporanga, por meio da Secretaria de Cultura e Turismo, e o Governo do Estado de São Paulo promovem na cidade o Projeto Guri. As inscrições estão abertas e seguem até o dia 7 de março. O projeto tem como missão promover com excelência a educação musical e a prática coletiva de música, tendo em vista o desenvolvimento humano de gerações em formação. Victoria tem 11 anos e faz aulas há 4. O interesse pela música começou quando ela viu uma pessoa tocando violino em um programa de televisão. Eu vi um programa na televisão que uma pessoa estava tocando violino e eu me interessei pelo som, pelo instrumento. E aí eu quis fazer. Mas eu era muito pequena e eu ainda não podia porque eu não tinha idade.
E aí depois, quando eu era um pouco mais velha, quando eu tinha lá pelos meus 7 anos, aí eu pude fazer o violino, aí eu comecei a fazer a aula, aí já faz agora 4 anos que eu faço aula. Para o professor de violino, é um projeto musical e social. Ele é um projeto que dá muita oportunidade, tanto para crianças de 8 anos, né, até 18 anos, né, crianças e adolescentes, né, que dá muita oportunidade, né, para as crianças aprender um instrumento musical, né, nosso caso aqui é violino, viola, né, no meu caso é violino e viola, e tem o professor de violoncelo e de contrabaixo também. São oferecidos vários cursos na Escola de Artes. Os cursos são violino, viola clássica, violoncelo e canto e coral. E as aulas são entre das 13 às 17 horas e são divididas de acordo com a primeira turma, são os iniciantes, a segunda turma os intermediários e a terceira turma que é a orquestra, os mais avançados. Aí é de acordo com o desenvolvimento de cada aluno. É necessário apresentar os seguintes documentos para fazer a inscrição. Xerox da certidão de nascimento do aluno ou RG. Xerox do RG do responsável, xerox do comprovante de endereço, xerox da carteira de vacinação e declaração escolar. Há alguns anos, Ananda faz composições de música e sentiu a necessidade de se inscrever em um curso para ter mais conhecimento na área. Desde criança, eu sempre inventava música para me cantar, por isso que eu tive esse sonho de cantar. Os interessados devem se inscrever na sede do Projeto Guri, que agora atende na Escola de Artes, localizada na Rua São Paulo, número 3546, no antigo prédio da Biblioteca Municipal. As aulas acontecem todas as quartas e sextas-feiras, da 1 hora às 5 da tarde. Mais informações pelo telefone 3422-4288. E o TV O Jornal de hoje fica por aqui. Outras informações de Votuporanga e região você acompanha no TV O Jornal, segunda edição, às 17h07. Tenha uma ótima tarde e até amanhã.